fossilizado aqui. Portanto, tínhamos as condições não só, há 150 milhões de anos atrás, tínhamos as condições não só necessárias para eles viver em abundância, mas para fossilizarem. Eu costumo dizer que a fossilização normalmente é a exceção, não é a regra. Porque os fósseis são apenas uma pequena parte de toda a vida que nós teríamos no passado. Portanto, nós temos uma janelinha muito pequenina de como seria o ambiente e como seria a Terra há 150 milhões de anos atrás, neste caso da Lourinha. E havia vários fósseis, não só de dinossauros, mas de crocodilos, de tartarugas, de outros animais que viveram com os dinossauros, de plantas, inclusivamente, porque também tinha que as haver. E havia dinossauros herbívoros, havia dinossauros carnívoros. Os carnívoros, alguns deles estão aqui com os seus dentes como facas de cortar carne, verdadeiramente. Um deles era o maior dinossauro carnívoro conhecido para a Europa, o maior predador do Jurássico. É este que está aqui, o Torvosaurus gurney, que era um carnívoro um pouco mais pequenino que o T-Rex, bastante mais antigo que o T-Rex, mas ainda assim com perto de 10 metros de comprimento. Era o maior que existia para os dinossauros carnívoros. Do lado dos herbívoros, as diferenças eram substanciais e a diversidade também era maior, desde os herbívoros como este que está aqui, o Miragaia, que tinha estes espinhos no dorso, até aos verdadeiramente gigantes como o Lusotitã ou o Supersaurus, animais que ultrapassavam largamente os 20 metros de comprimento. Estes dinossauros deixavam-nos não só os seus ossos, alguns deles inclusive deixavam-nos os seus ovos, mas também deixaram as suas pegadas. E estão aqui algumas ao meu lado. Temos pegadas de vários tipos de dinossauros, desde dinossauros herbívoros, como os dinossauros gigantes de pescoço comprido, com pegadas com 1 metro de diâmetro, por exemplo, mais arredondadas, até pegadas de outros dinossauros herbívoros, como, por exemplo, do Miragaia ou de um outro estegossauro, que inclusive preservaram a pele do dinossauro, preservaram a forma das escamas, até pegadas, por exemplo, de dinossauros carnívoros, como o Torvosaurus, que são diferentes na medida em que são pegadas não tão